Box 61, Santa Augusta, Guajuvira. Criador Guilherme Vasconcelos. Expositor Vanderlei Lima da Silva. Estabelecimento Cabanha Santa Eubalda, Rosário do Sul. O ginete Vanderlei Lima da Silva recebe o valor de R$ 1.500. Média das andaduras, 9.583. Box 61, Santa Augusta, Guajuvira, por DT Setembro e Elina da Firmeza. Criador Guilherme Vasconcelos. Expositor Vanderlei Lima da Silva. Estabelecimento Cabanha Santa Eubalda, Rosário do Sul. O ginete Vanderlei Lima da Silva. Média da figura, 11.500.
Concluída a prova do box 61 e a média 8.458, penalizado na primeira esbarrada por encurtamento de raia. Deu, concluído a parte do box 61. E a pessoal, no geral, alcançado. Tempo. Concluída a palavra do box 61. E a meta 9.438. Tá muito escuro. Concluída a corrida. Notas do box 61, a égua colorada. Notas do box 65, cavalo zero negro. Trocando de lado. Menos um pão de placa para os dois concorrentes. Menos um pão de placa para o box 61. Autorizados. Coringa para o box 65. Autorizados. Concluída a corrida. Notas do box 61, a égua colorada avaliada anteriormente.
e a média 5.813. Notas do box 65, cavalo zero negro. E a média 9.313. Box 61, Santa Augusta Guajuvira, criador Guilherme Vasconcelos, expositor Vanderlei Lima da Silva, estabelecimento Cabanha São Teobalda, município de Rosário do Sul. O ginete Vanderlei Lima da Silva. Concluída a prova do box 61 e a média 8.667. Penalizado por antecipação, comando e reações. Concluída a corrida. Notas do box 61, a égua colorada. Notas do box 67, a égua gateada. Trocando de lado.
Temos um gol de placa para o box 67. Concluída a corrida, notas do voto 61, a Eva Colorada. E a média, 18. Notas do voto 67, a Eva Gachada. E a média, 12.667. Próxima dupla, box 60 com box 65.